Olá, meus irmãos, a santa paz do Senhor Jesus, que Deus te abençoe poderosamente. Agora são 18 horas, né? Esse é o momento em que nós realizamos a nossa oração de quebra de maldição e fazemos a leitura, né, dos Salmos 91. E hoje, em especial, nós vamos fazer a oração da queda das muralhas. Está aqui, ó. A minha vai ser aqui dentro mesmo do estacionamento. Tá um pouco um chuvisco, né, na parte de fora. Então vai ser aqui, eu já estou andando já, tá? A oração da quebra da maldição se constitui em orar andando, né? Em fazer a sua oração andando, tá? Então eu vou fazer a minha oração, você faz a sua. Os próximos dias do mês serão dias de bênçãos, de vitória, onde Deus há de liberar bênçãos financeiras, tá? Eu vou orar por todos os dizimistas e pedir que Deus possa abençoar esses últimos 10 dias e liberar bênçãos que estão retidas, causas na justiça, aumento de salário, entre tantas coisas aí que Deus, ele quer honrar você, tá bom? Se prepara aí porque nós já vamos orar agora. Antes, eu quero pedir que você compartilhe aí nas suas redes sociais, tá bom? Aí no seu Facebook, seu Instagram, no seu WhatsApp, compartilha muito, tá? Muito, que Deus vai abençoar. E não esquece de se inscrever no canal, tá bom? Vamos lá então, presta atenção, tá? Primeiro eu vou fazer os Salmos 91, em seguida a gente faz a oração da queda das muralhas. Vamos lá. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo e descansa à sombra do Onipotente, diz ao Senhor: meu refúgio, meu baluarte, Deus meu em quem confio, pois ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa, cobrir-te-á com as suas penas e sob suas asas estarás seguro. A sua verdade é pavês e escudo, não te assustará do terror noturno, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga nas trevas, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Caiam 1.000 ao teu lado, 10.000 à tua direita, tu não serás atingido. Somente com os teus olhos contemplarás e verás o castigo dos ímpios, pois disseste: o Senhor é o meu refúgio. Fizeste do Altíssimo a tua morada, nenhum mal te sucederá, praga nenhuma chegará à sua casa, porque os seus anjos darão ordens a teu respeito, para que te guardem todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para não tropeçares em alguma pedra. Pisarás o leão e a áspide, calcarás aos pés o leãozinho e a serpente, porque a mim se apegou com amor, eu o livrarei. Pô-lo-ei a salvo, porque conhece o meu nome. Ele me invocará, eu lhe responderei. Na sua angústia estarei com ele, livrá-lo-ei e o glorificarei. Saciá-lo-ei com longevidade e lhe mostrarei a minha salvação. Pai, em nome de Jesus, meu Deus, nós estamos vivendo esse propósito único, Senhor, da queda de todas as muralhas. Faz, meu Deus, cair enquanto essa pessoa está caminhando, meu Deus, está usando a fé, meu Pai. Faz cair, meu Deus, tudo aquilo que é contra ela, tudo aquilo, meu Deus, que acomete a vida dela, tudo aquilo que impede ela, Senhor, de conquistar, de alcançar, de receber a bênção, de ser feliz. Toca agora, meu Deus, em nome do Senhor Jesus, meu Pai, e faz tornar possível tudo aquilo que é impossível. Senhor, em nome do Senhor Jesus, meu Deus, eu quero aqui, juntamente com os teus servos, declarar a quebra de toda maldição. Quebra agora a maldição hereditária proferida. Maldição, meu Deus, que se levantou contra para destruir, para matar, para roubar. E que nessa campanha, Senhor, da queda das muralhas, ela venha ver o que nunca viu. Estamos andando, meu Deus, caminhando e orando, determinando, Senhor, que aconteça aquilo que é impossível aos homens, meu Pai. Faz essa muralha cair. Faz com que todos os dizimistas, meu Deus, vejam
a tua glória, o teu mover, o diferencial. Que esse mês, ainda antes de acabar, o teu nome venha a ser glorificado, venha a ser exaltado, meu Deus. Podem nos chamar, meu Deus, de loucos, podem nos chamar, meu Deus, de malucos, mas nós estamos na fé, Senhor, crendo que aquele que fez a promessa é fiel para cumprir. Em nome de Jesus, meu Pai, nós entregamos, Pai, entregamos essa oração a Ti, Senhor, na crença que tudo já deu certo, em nome de Jesus. Amém. Graças a Deus. Foi o primeiro dia, tá? Fiz aqui em meia dificuldade, aqui pelos corredores. Não importa onde e como, apenas faça. Obedeça. As muralhas já começam a ruir, elas vão cair. Elas vão cair. Pega o que eu tô falando para você. Deus tá mandando eu falar, eu tô falando. Elas vão cair. Ora, andando, caminhando, a maldição está quebrada já. Fica na fé. Ainda esse mês, a história financeira vai ser outra. Faz igual a Sandra, a irmãzinha do canal. Ela determinou que o dízimo dela vai ser diário. É muita fé isso, né? E assim seja sobre a vida de todos vocês. Tá bom? Eu vou ficando por aqui. Se precisar, é só chamar. Estamos aqui na fé. Na fé. Amanhã, orar novamente. Em nome de Jesus, já deu certo, tá bom? Deus te abençoe poderosamente em nome de Jesus.